Fala, rapaziada, tá começando mais um vídeo novo. A gente voltou aqui pro terminal em São Vicente. Oi! Deixa ali! A gente voltou aqui pro terminal, tá os caras tudo lá, ó, até no churrasco. Ó o bode ali, ó. Tentar pegar uns elos do bode. Os caras tudo ali, já vou gravar eles lá. Deixa eu pegar uns elos do bode aqui, ó. Ó lá, se liga. Vai, bode, vai, bode. A pipinha dele. E aí, Fênix? E aí, Fênix? Quero ver apavorar o cu. Quero ver, né, mesmo. Vai. Quero ver. Tá sendo filmada aí. Olha lá, rapaziada. Vai, olha lá. Vai, apavora o cara, tio. Ó. Tomou. Olha lá, ele correndo atrás da pipa ainda. Tomou ela pro cu, bode. Filma, Kaique! Filma, Kaique! Filma, Kaique! Filma, mano! Filma, Kaique! Toda vez que eu vou filmar ele, ele perde, bicho! Filmar os caras aí no churrasco. Ô, bode, toda vez que eu vou filmar, tu perde? Hã? Caiu o quê? Toda vez que eu filmo, o bode toma ela. Deixa eu filmar os caras aí. Alcure, Pardal. Começando a chover. Olha o Silmar aí, ó, o Will Smith. Olha aí, Will Smith. O Kleber, o Vitor. E aí, Kaique, faz? Ah, esse aqui, ó. Esse cara é embaçado. Tem que aparecer em todo vídeo esse aqui, ó. Esse cara é embaçado, ó. Kaique, vem aqui, é. Não é mais Kaique faz, é cada das pipas, rapaziada. Ó, vá, ó. Vem atrás aí pra mim que eu não vi meu nome ainda. Ixi, ó, chuva de novo. Colocar a carretinha aqui. Gravar um pouco. Deixar aqui dentro, rapaziada. Deixar aqui pra não molhar. Ali onde está sendo churrasco. Deixa a carretilha aqui. Irmão, fala pra tu, vê. Olha lá, vamos pegar ali, ó. E tá chovendo. Começou a chover, ó. Ó, ó, ó. Quase. Pegou. Levou ainda. Cê é louco. Levou o bode de novo. O bode de novo. Tentou o fechamento. Tá gravado. Vamos filmar, bora. Se eu puxar mais que eu tô do lado. Olha lá, Silmar e Cura agora. Cadê do Silmar? Valeu. Aqui, ó. Só o relo monstro. Ó, ó. Trabalhou o peso. Tomou. Guardado. Mano, vocês não conseguem ver, mas tá chovendo pra caramba. Olha lá, escondido ali. Só chuva. É isso mesmo. Duas garrafas. E o Fifi Fight.
Deu cerol, não veio não? Ixi. A Silma pegando lá na mão. Ó. Olha. Silma não, banana aquela ali, ó. Vamos ver. Levou ainda. Voa? Essa daí é muito pesada, louco. É linha 4? É linha 4? Vai ficar pesadona, tá isolando? Olha lá como fica. Olha aí, ó. Mas você pode estar de brincadeira comigo, hein? Calma, cuzão. O bode tá subindo agora, doido. Saiu, bode! A top, Pipinha. Não, essa daí é pra puxar, mas ela é pesada, não é pra ficar isolando assim. Linha 4. Ah, manda sem laçar aí no macho. Nem embaixo, nem longe. Eu vou voar longe. Pelo menos os amigos mais perto. Pipinha do Kleber. Monstro. O mal você preparando o pipa. Acima, né, pai? Não pode parar. Aí bota outro. Vai lá pegar o grandão, Simar? Vai pra frente lá. Vai pegar o grandão, Simar? Vai pegar o grandão, Simar? Aí, Simar, pega o grandão na mão. Olha lá, vai, vai sorrindo ainda. Valeu, pode vir. Vai que eu vou parar. É isso aqui, rapaziada. Esse pé de pão. Eu falo, eu vou gravar ele, ele começa a tomar ela, fica nervoso. Esse pé de pão. Ô, boy, tá nervoso, boy? Tava cortando pra caramba. Quando vê o culo, é, vai encher. Escuta o pai, cara. É só hoje, depois a gente continua apanhando. Caralho, bode, levou o pé de pano, é o que tu mais dá, mano. Caralho, o teu professor, mano. É louco, bode, levou o pé de pano do culo, hein. Que isso. É, rapaziada, começa a gravar. O bode só tá tomando relo e tava cortando pipa pra caramba. Deixa eu lá filmar ele. A Silma, olha o Silma arrastando lá. Ó. Olha o bode. O bode ficou sem graça. Pô, bode, ia fazer um vídeo exclusivo teu, tu só tomar rela agora? Tava cortando. Tava cortando pra caramba. Porque tu começou a filmar. Foi? Eu vou fingir que eu desligo a câmera e tu laça. Único jeito. Vamos pegar o fio aí.
Ô Silmar, o cara serrando, tu vai puxar, Silmar? É só virar pra lá. É pra ter virado pra lá, tá ligado? Esse cara tá laçando entre eles ali. Ok. Isso aí, rapaziada. Vou continuar no próximo. Não, pera aí, vai ter. O vídeo interrompe pra no telhado. Bora, pode vir. Nem filma, Kaique, senão eu vou voar, mano. Eu vou fingir que eu desliguei a câmera, cu. Sai, rapaziada, fechou o vídeo.